Olá, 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 malta, como é que vocês estão? Vamos aqui a mais uma live visita para ver se tira a Zia. A Zia de Benfica. Olha <laughs> o oh, The Fire. O homem que voltou ao grande FM. Como é que estás? O vício está bom? Ou, ou já te fartaste? Ei, não é aqui, é aqui. É aqui e full screen. Não é dá para pôr full screen? Nosso Bosta United, 13 terceiro. Acabamos bem, a última live stream com 4 vitórias. Depois daqui 4 jogos sem ganhar, conseguimos 4 vitórias consecutivas, duas delas para a Taça, contra uma equipa que está num escalão, ou 2 ou 3, bem abaixo. Ganhamos para a Liga, ganhamos para a FA Cup contra um, já um clube da nossa divisão. E ganhamos 4 a 3. Eh, Sufri foi um impacto aos 75 e depois aos 95 e 97, já para lá a hora. Eles tinham dado 6 minutos de compensação. Sem smart, fez o 4-3. Foi um espetáculo. O mercado está em alta, em alta rotação. Temos aqui acaba de chegar o novo central que tínhamos visto ontem. A pagar, estamos a pagar mil euros, euros de salários. Ainda pode evoluir aqui uma estrela. A sua ficha é praticamente toda azul. E ele é considerado o segundo melhor uh, central da equipa. Uh, vou já dar aqui um treininho. Eu, Pulha. Como é que estás, Mice? Muito obrigado pelo resub. Sete meses de apoio. Muito obrigado. Mandou uma mensagem seu sub. Não, mandou. Aqui aparece que tens o, o sub de 7 meses. Aqui está tudo ok. E se às vezes a uh, Twitch tem aí uns bugs visuais e não fica muito bom. Bem, contratações. Ontem uh, conseguimos trazer mais jogadores, empréstimo sem pagar salário, que é perfeito. E vendemos um jogador por 3.100 euros, é, era um cepo. A valia a pena continuar com este jogador. Poupamos em salário, recebemos dinheiro, perfeito. Keenan, Keenan Carroll, este jovem de 19 anos, vindo do Leeds por empréstimo, vai ser aqui um avançado interior, muito provavelmente, ali para o lado direito. Temos o Laurent Tala, o número 10, com bastante a finalização e a rapidez, coisa que o outro número 10 que temos mais experiente não tem, o outro é mais de mentais, mais de passe e visão de jogo, este é se calhar mais um avançado de sombra. Uh, Tom Carroll um lateral direito, com um bruto de desarme, 16, decisões também altíssimas, posicionamento 11 não é mau, só que é um bocado para o lente. 8 de velocidade, 7 de aceleração, só também mesma agilidade e ele aguenta-se bem durante os 90 minutos. 16 de aptidão física, também é consistente, aparece aqui em cima. Uh, e por fim é o James. Vocês já acabaram de ver. nosso plantel está um bocadinho extenso. Uh, também temos aqui jogadores já à experiência. Uh, temos este artista que talvez fosse para o lateral esquerdo, mas agora também já temos. Eu vou tirá-lo daqui. Uh, temos este extremo direito, também não é uma super mota. Não sei se eu vou contratar, talvez não se justifique. Este Mark uh, já gosto mais. Este Mark já mexe mais as medidas. Uh, pena que ele não tem mais finta de que isto. Que dava jeito. Também muitos azuis na, na ficha toda. Temos este Grimms. Output Ou direito, por exemplo, gosto mais deste do que se calhar gosto deste. Bem, então vamos trazer este daqui. Gosto sub-21. E o um médio defensivo, que estou com falta de se calhar trazer mais um grande médio recuperador de bolas. Coisa que ele, ele é equilibrado, mas não tem assim um super desarme. Por exemplo, a 13. A posicionamento também a é 12 ou a 13 era perfeito. O resto gosto. Aí ele aqui é considerado o melhor? Não. Ele é considerado o segundo. Isto aqui. Este também joga a médio. Olha, eu nunca pensei nele para a média. Ele estava para jogar aqui a lateral direito. Este é central. Curiosamente, também pode jogar a médio. Mas médio-médio, este ia ser o segundo melhor da equipa. Isto agora dá um back-up, eu não estou a conseguir carregar. Não, não quero. Ah, pois estou a carregar porque estou na ficha dele. E Josh Clark. Também é um extremo. Gosto muito. Adoro os mentais. Então esta imprevisibilidade é espetacular. Ele também trabalha bem. Só que depois. A aceleração, agilidade e velocidade. Se fosse lá para o 12, 13. Também é propenso a lesões. Não é muito consistente. Este se calhar vou deixar passar. Mostrar ele daqui. Aquele propenso a lesões. Não gosto muito. O plantel está assim. Vamos atacar hoje. Primeiro jogo. Ei, é patas. Contra uma equipa de escalão acima que tem primeiro nas, no escalão acima. Vamos levar um abada. daquela já moda antiga. É só dois dias para descansar, não é? Vou tentar dar aqui um dia de descanso para compensar. Ah, não, já tínhamos dado. Estamos ali já perfeitos. O Caia. Ah, isso é um daqueles empréstimos, vamos cancelar. Tem aqui mais algum? Tem este. Há ah, aqui um central. Ok. E, e um olheiro. Ou afinal vou contratar mais um olheiro. É mais seguro. Eu acho que só posso trazer mais um empréstimo. São seis. Um, dois, três, quatro, cinco. Seis. Eu acho que ainda dá para mais um. Como está esse bosta? Não tem. Recuperamos. Não tem deu para recuperar a forma. A pena é que vou jogar. Vou ter três jogos super difíceis. Uh, estes na teoria são dos favoritos à subida, mas estão em 16. Estes estão em primeiro E o jogo da taça. Podemos entrar aqui outra vez numa face só de vermelhos. Bossa não é um adversário fácil. E, e o treinador do... do Gateshead já está com a, a Basófia. E é normal. Grande René, Um belo Reni, caso seja preciso. <laughs> Aqui ontem. Epa! Como é que é possível falhar tanto numa equipa como o Benfica? Tanto, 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 tanto. É preciso rematar 50 vezes para se marcar um gol. Há coisas que não se percebem. Tá, este ano saiu tudo ao contrário. Vamos rezar para... para que no próximo ano eles acertem. E a coisa corra melhor. E o Amorim também saia do Sporting. E o Iokeras e o Conceição. Se esses três saírem de Portugal, estamos safes. <laughs> ah, o que é que és? Também os jogadores desta vez se calhar entraram contra a vontade que não entraram nos outros jogos. <laughs> se calhar correram mais por eles do que pelo treinador. Não me admiro nada. Uh, o que é que se passa para me estar aqui a meter o. Eu... Ah, ok. Eu estava a achar estranho porque é que ele me tinha escolhido aqui um guarda-redes cinza. É porque o nosso principal está na seleção. Que agora já não é o principal. Tem jogado é com um este a titular. Eu posso levar mais, posso levar mais dois para o banco. Hum... deixa me cá Deixem-me cá ver uma coisa. que vai este que é Zaya. Deixem-me olhar aqui para os centrais. O Tom League tem sido o melhor marcador. Vamos comparar este Tom League com o que contratamos. Só para começar a ter uma ideia de quem é que é o melhor a nível de ficha. Este só ganha no físico, ataque e jogo aéreo. O outro ganha em tudo. Ok, esta impulsão atrás dá jeito para as bolas paradas. E agora, se eu uh, comparar com este, que supostamente é o nosso melhor central, mas é lentíssimo. Onde é que ele está? Se calhar tem que vir por aqui. Como é que é? Ah, está ali, está ali. Onde tá é que ele está? Está aqui. Pois físicos, nota-se muita diferença. Mentais perde. Perdem muita coisa. Bravuras, agressividade, concentração, determinação, posicionamento um ponto. Ganha um ponto no desarme. Dois no cabeceamento e a marcação é igual. Pena. Então vou. Eu vou manter este esta dupla e depois o outro way de lançar. Carol de início. Aqui este Richards pode manter titularidade, ou vamos começar a olhar aqui para outro tipo de médio que tenha no plantel, este Dylan, por exemplo. Não, tem mentais fracos. Era o Zé o, o Zeke quando voltar, se calhar, não vai para a lateral direita e passa para a média. Aqui o Carol. Eu acho que vou iniciar com o Smart. Que o Smart jogou muito bem, mas a extremo. Ele jogou muito bem na outra partida. Assim, avançado interior e extremo. Vamos aqui inverter um bocadinho as coisas. E vamos para o jogo. Isto vai ser um cabaz. Ih! Deu ao menos para aumentar a esperança para. É, é. Quando for já alvalado e aquele ambiente tiver de cortar a faca, os jogadores vão estar mesmo espertos <laughs> Os do Sporting é que vão correr o triplo, que não correram neste jogo. O Sporting jogou muito na expectativa. Muito na expectativa. Aquele Geni, não sei como é que não jogou. Já sabe que o Amorim gosta de ter de um lado, quando joga no Nuno Santos, o outro lado gosta aos Gai, e quando o Catam joga de um lado, gosta que o Matheus Reis jogue do um lado esquerdo. Mas se fosse eu, era a bruta. Era o Nuno Santos e o Catam para dentro, a fazer. Ah, já estou a levar um. a fazer com o corredor todo. Mas os laterais do Benfica tiveram bem. Finalmente o Bar teve um grande jogo, que ele andava também a espalhar merda. Aquela lesão ainda não estava bem a 100% de certeza. Estava a jogar que era uma preparia Agora sim. Ontem sim. Foi o bado dos velhos tempos. Jorge com um... Não, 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 não. tentei mas é muito repescado. Eu ainda estou aqui um bocadinho a tentar saber como é que eu hei de jogar. Este jogo, isto já... Isto até posso pôr isso mais rápido. Que isto é contra uma equipa super forte. Isto é para levar a goleada. É pá, o NERS para mim é a maior desilusão dos, dos últimos jogos. Ontem, na segunda parte, conseguiu um outro rasgo individual, mas ele está muito seneca. Muito seneca. Depois uma pessoa vê o, o Shell Group a correr para caraças lá no Nord, o gajo fica, fica com saudades do menino. Começo a fazer lives nas minhas folgas. É, também tenho que fazer lives é quando consigo. Olha, daqui a pouco nem vou trabalhando. Só dá para fazer para aí uma ou duas horas de stream. Olha, marquei um golo. Vamos, DJ. Mete som, DJ. Mete som. Uma assistência do Smart. Ah, este Smart. Eu acho que aqueles jogos que ele passou no banco fez-lhe bem. Ele tem sido chamado e tem... Tem feito assistências e gols importantes. O Rui Duarte, sub-23, assume a equipa A. Ui, mas então já está confirmado? Que o, uh, que o Arthur Jorge vai sair? Aquela não tinha caído o um negócio. Realmente, no último jogo do Braga, ele começou-se a abraçar muito aos, aos adjuntos no fim de jogo e parecia que o homem estava com a lágrima no olho. Ah, já foi anunciado. Eu hoje nativo muito no Twitter. Não sei. Não sei o que é que se passa aí no mundo da bola. Ah, ok. Entrei agora aqui. Daniel Souza, o novo treinador do Braga para a próxima época. Olha. Olha. Pode ser que eles já acertem outra vez no treinador. Esse Daniel Souza, se calhar, é muito na linha de um amorinho. Vamos ver se tem, a, se tem essa capacidade. Mas já tem feito um grande trabalho. Isto é cada tirca cada mel É redondo para fazer descansar alguns jogadores. Eu acho que só posso aqui fazer três já mesmo. Este vai entrar. Vai que descansar. O, o Jimmy, o nosso velhinho número 10. Eu acho que é só. Não posso mudar mais. Vencemos da taça. É para nada a dizer. Eles são super fortes. Aqui na estatística, lá está. Foi cada tirca cada mel eles tudo o que remataram marcaram e eu não. até tive mais posse de bola. Porra. Dinanga. Poxa. Limpa isto. Isto é outra loiça. Este aqui. Opa porra. Era preciso ter uma lesão. Era preciso ter uma lesão. Olha o tal esquema do Wall invertido com o volante. É isto, cria aqui uma dinâmica engraçada. É que metem na outra tática. O volante deixa este espaço vazio o lateral metes ali. E aqui já é o contrário. Eles têm dois a fazer o corredor do lado direito. E aqui o lado esquerdo são dois já puxar para dentro. É o avançado interior e o ali invertido. É um bocado estranho. Mas olha, funcionou. Bem, Agora a concentração no campeonato. Que temos muito trabalhinho no campeonato. Não é na taça. Na taça o bom era, era para o dinheiro. Mas já ganhamos já algum. Já não é mau. É, deu, estamos a, olha, até estamos a subir aqui o saldo global. Estava nos 394. Estamos nos 421. Vou poupar em salários agora. Dinheiro para transferências. Dinheiro para observação. Eu ainda tinha desbloqueado aqui o pacote. Desbloqueei. O mínimo. É o de 22 mil e meio por época. Este foco é de empréstimo. Hoje eu estava a tentar encontrar empréstimos sem pagar salário. Mas ele, ele não está com muita vontade aqui o, o nosso olheiro. Eu já contratei o outro. Eu acho que o outro já está. Então esperem lá. Então esperem lá. Uh, se calhar mete aqui mais um. Mete-se transferências de empréstimo. Uma estrela da atual. Regimento potencial 3 de tatual, É uma coisa muito pouco exigente, vá neste fica aqui este e neste fica este. O que é que se passa? Os teus olheiros estão ocupados com outras tarefas. Hã? É qual é que era o empréstimo? Transferência empréstimo. Aí, pois, igual. O que é que eu fui fazer para aqui? Ah, estes estão aqui a experiência. Não, eu queria um deste. Era só empréstimos. Vou pôr aqui empréstimo. Empréstimos. Ok. E aqui transferências transferências e se tentar meter custo de zero? custo zero custo zero, ai esperou Transfer... vou meter aqui custo de zero ok uhum. este não deve ter um contrato em andamento, não é? tem ah pois, isso é o a decorrer eles ainda estão a saber se ele vai encaixar nos parâmetros ou não. Não, não, vai, não vai encaixar porque ele está num, num clube. Esqueci-me aqui de um pormenor que era isto aqui. Esqueci-me sempre de ter para não estar sempre a repetir os mesmos, os mesmos tipos de relatórios. Agora deixa isto rolar. Quatro a cinco semanas. E 3 mil, pronto. mil. Foi uma derrota, mas deu para receber mais algum. George Cooper. Ah, é verdade que tinha este. Então tem umas decisões da merda, mas também na é salário, não é? Não, então sim. siga! Ok. Quase fechamos aqui o plantel. Não dá para trazer mais jogadores por empréstimo centrais, centrais. Agora se calhar ficam centrais jamais, mas não há problema. Não há problema. É melhor para ir redondo, que isto vai ser uma época longa. O Botafogo pagar esses 2 milhões, vai levar 4 milhões. Não, o Texter vai lá e bate a nota. Ele tira dinheiro do Leão e mete no Botafogo, <laughs> ah, vamos ver se ele tem pedalada para o brasileirão. É porque o Texter não tem muita paciência. É se eu começar a patinar, se <laughs> eu é começar a patinar, isto é só elogiar aqui a contratação. Obrigado pelo follow, Tiago Profírio. Como é que estás? Obrigado pelo follow. Dia normal das Vanarama, aquilo, é na, aquilo era taça, pá. Aquilo era taça. Bem, fica tendo o ar da época passada? Pelo menos na pressão. Na começou muito bem. Mas a partir dos, acho que foi de um quarto de hora logo foi 10 minutos. Agora aqueles primeiros 10 minutos eles bem estavam a tentar pressionar e era com cada buraco outra vez. Depois lá, lá atinaram. Mas eu achei o Sporting muito na expectativa. Hoje o guarda-redes o... é franco, não é? Franco Israel. Ele também parece que trema um bocadinho com a bola nos pés. está se interessa sempre. Mas tinha hipótese de ganhar contra... Eles estão em primeiro na, Nash... na Vanarama National. George Cooper, este gajo para as bolas paradas. Bem, quem é que vou deixar cair destes centrais? Epa, eu acho que vou deixar aqui o gajo que é lento. Eu acho que vou deixar aqui o gajo. Que... O que é que vocês faziam? Deixavam um gajo com bom... bons físicos. Ou o gajo com bons mentais e aqui pronto, desarme e marcação. Tem um ponto acima do outro. Um ou dois pontos acima do outro. Eu acho que vou deixar aqui o, o Kellent. Ele é um dos líderes da equipa. Vai ficar um bocado. Ah, mete desvinculado, ok. okay, okay. Esquece-me sempre que nestas divisões tem que ser desvinculado. Uh, tem que vir aqui. Desvinculado. Vai aparecer mais, Não? tem que esperar para aí um tempinho. Ainda não foste despedido? Não, ainda não, ainda não. Esse gajo é bom para marcar nos cantos. Qual este? O outro? O outro é. O George Cooper. Olha, é perfeito. Pé esquerdo, pé direito. Aqui no banco tem um lateral, dois pontas e um médio. Se calhar é um médio defensivo. Médio defensivo, talvez encaixasse. Uhum. E vou para este. Não é bem médio defensivo. Ou vai o Michael. O Michael também pode ser médio. Mas pode ser o médio para subir muito no terreno, que ele depois não tem capacidade para, para voltar. Este artista. Trabalhado para médio, era muito bem pensado. Olha, que era muito bem pensado. Aqui no lugar deste, cuidadinho, quanto é que ele tem de passe? Passa 9, também não é muito pior do que o outro. Este artista, já que eu agora trouxe o outro central, Olha, vamos começar a trabalhar lo aqui para médio defensivo de apoio. Oh, perfeito. perfeito! Está perfeitamente para o lugar deste Richards. Isto pode dar merda, ele ainda não está habituado a jogar ali. Mas ele também passa a habituar rápido, tem que jogar, não é? Eu vou fazer o teste. Ainda mexo mais. Pois. Achei do número de, con... o número de convocados. Ah, tá bem, tá bem, tá bem. Já percebi. E este titano também está. voltou de lesão, é super rápido. Eaten. posicionamento a 5. Agora é que reparei. Que medo. Desarma a 6. Marcação, aliás, a 6. Era bom se fosse uma tática 3 centrais. Fazer ali o corredor todo. <laughs> Ao menos tinha um central para fazer as obras. Agora não a defesa a 4. Eu acho que vou para o gajo que é mais forte no posicionamento. deixa me só baixar aqui a velocidade. Que tinha metido isto para o, para o jogo da taça. Tá? Ah, não sei se ficou demasiado lento. Ah, tá, sim, tá bom. Vamos lá, equipa. Vamos, Boston. Isto, é, isto são os são jogos que interessam. Conseguimos fazer aqui ajustes no plantel. Acho que melhoramos um bocado a nossa qualidade. Agora é dentro de campo. Dentro de campo é que eles têm que demonstrar que têm qualidade. Não é quero ser um Benfica. Na teoria, é para grande plantel. Na prática, ai, se marta não passou ali para a ponta de lança. Já ia para a desmarcação, gol -lô! 1 a 0. Imagina jogar uma época inteira com o Coxu a 6, tendo o Florentino banco. Ah, não é nada que ele já não tenha dito no Twitter. Para mim, uma equipa no meu gosto pessoal tem que ter um 6 e o um 9 de categoria. Sem isso, não é para mim. Estou a ver que só vou fregou desta maneira. Na puta desta liga. É só o bolo e os gajos ganham sempre de cabeça. Oh. Oh. É sempre igual. Pá. Da Silva, como é que é? Desviou Luís Henrique do Real Madrid para o Botafogo por 20 milhões de euros. <laughs> Grande abraço, Luís. Obrigado por teres passado por aí. Lopin, como é que estás? Este gajo é uma moto. 13, 13. Oh, parecia que tinha mais. Eu andei a contratar jogadores de campo. campo. Sem ser o guarda-redes, mas eu acho que está a faltar o guarda-redes. É com cada piru. É mal. Bem, aqui não há tato que que resista. Isto é mesmo falta de qualidade. Mandei tem que state para o Santa Clara. <laughs> ah, ontem ele fez o trabalho que era suposto fazer. Bem, eu vou comparar este guarda-redes com o nosso. Só para ver se faz muita diferença assim. Pesa de armados, físico, distribuição, jogo aéreo. Velocidade do nosso, comunicação, excentricidade, jogo de mãos, 12, 10. Reflexos, o nosso até tem mais decisões, igual. E o nosso na defende, uma porcaria. É assim, Bem, fica tal, chato. Isso agora é para despachar os pontas de lança que tem no plantel. Quem é, que vai, quem é que vai pegar num cabral? Num ten, não tenho certeza se calhar ainda dava um empréstimo lá com alguma opção de compra tipo o uh, O único que eu acredito é o Marcos leonorte É o único. Mas também os colegas têm que saber jogar para ele. O gajo é bruto a fazer diagonais e não há um, um colega que sabe fazer um, um passo a rasgar para ele. Tenho um, mas agora estão chateados com ele. Não está a jogar, não é? E também para esse jogar o Rafa tinha que, estar, tinha que sair. Ou bem, fiquei a é jogar com 3 no meio campo. O tankstead continua na minha. Ele é aquele tipo de jogador que era tipo Darwin. Quando se assim, estava ao lado de esquerdo a puxar para dentro. Para mim o tankstead é desses. Não é, não é ponta de lança daqueles da área. Ei! Era grande gol! Pouco sexta bola entra. Para mim o Benfica jogava era assim. Não digo o Rafa não seja grande jogador. É. Mas não mexe as medidas. Só para ver. Neste 4-2-3-1 do Benfica. Eu era capaz de meter o Rafa no lado esquerdo. Só para ver o quanto é que gosta o Rafa a jogar ali na zona onde ele tem jogado. Funciona. Quando tem um jogador tipo o Cabral que joga de costas para a baliza. Desce muito no terreno. E, e, e dá muita luta. Faz muitas tabelinhas. Que é para o Rafa aparecer nas costas. Aí já funciona. Agora ele ali a jogar entre linhas. Para receber de costas. Para virar. Para passar. Ele decide mal. Como o caralho. Como é que vamos tirar proveito de um jogador naquela posição que não, não decide nada? 4, 2, 3, 1. Com quem é que o, o uh, Schmidt jogava? A 10 nas suas antigas equipas. Eu acho que não era nenhum gajo parecido com o Rafa. Tanto que ele não, queria, não era o Godsen. Comparem um com o outro. Não tem nada a ver. Agora ele na cabeça dele. Só vê o Rafa para ali. Pronto. Ele disse. Quando chegou ao Benfica o ano passado. que Tinha tido uma conversa com o Rafa e com o João Mário. E que um disse que gostava de jogar mais no meio. E o outro que gostava de jogar mais em de uma linha. Pronto. A partir daí. Ficou logo definido onde é que esses dois iam jogar. Por isso é que foi buscar o Kokushu. Ah, mas. Uh... Ai! Mas depois não consegue tirar o Rafa da equipe. Onde é que vais meter o Coco Show? bem que tentou encaixá-lo no, no make-up, mas não funciona. Ah, podia funcionar. Uh, se jogasse ao lado do Florentino, mas não vais tirar o João Neves. <laughs> Mesmo assim, não sei se não ia ficar um bocado desbracado o make-up. Epa, podia ter sido já o empate. É que os homens estão a aproveitar do, do que rematam, eu não. Eu vou trocar o ponta da lança que ele está péssimo. Vamos meter o, o senhor Jimmy para os cruzamentos. Deixa-me ver o tal central que está jogado à petada a médio. Não está nada mal, 6.7. O primeiro jogo ali A lateral esquerdo olha vou meter o lateral que não tem grande posicionamento vou arriscar vou ter que inventar aqui um bocadinho mas é porque os jogadores estão super cansados Obrigado pelo follow, David Diogo, como é que estás? E Diogo Leal 25. Obrigado, obrigado pelo follow também. Era para ser o 10. Ele não jogava com o Cocuchu a 10. O Cocusu jogava era no. nos dois do meio campo. Só que pronto. Lá nos Países Baixos a coisa corria melhor do que em Portugal. Se calhar não tinha corrido tanto atrás dos, dos adversários. Vamos. Tem que de com o Bernardo Martins atrás no Santa Clara. João Neves e Auxhnas, Cocochu a 10, Rafa na esquerda de Di Mariana direita e Cabral a ponta de lança. Bem fica até me tantas hipóteses. É preciso ter os jogadores nos sítios certos. Para que se encaixem uns aos outros. Mas olha, agora já está. Agora não há muito ponto de pegar. A equipa base até ao fim da época, se não houver lesões, vai ser esta. Esta que jogou. Anda! Cruza! Isso! Outra vez! Epa, não! Vocês estão a rematar à toa, aí de longe. Estamos a querer apertar. A jogo em casa, temos que ganhar todos os jogos em casa. Ei! Ei! Que sorte! Ainda temos hipótese. É agora. É agora. A estreia do homem. Cadê ele? Nosso novo central. Com 15 de impulsão. Tem que ser a bola para ele. Não foi para o Tom Lick. O que é que vai ser para o Tom Lick? Soltou na... Gol! É isso de cabeça. Pá. Também merecemos marcar de cabeça. Também merecemos marcar de cabeça. Cá está esquecido na marcação. Mas quando estou no lateral, é o que me acontece também. Quando eles cruzam a bola para ali, os nossos laterais nunca sabem saltar. Muito bem. Agora concentra até ao fim. Calma, que agora estamos muito cansados. Uh, eu vou meter lateral de apoio, lateral de apoio. Por acaso, aqui nesta tática já tenho perdido tempo por vezes. Que é só pelos a passarem tanta pressa. Uh, e é só. Vamos manter isto desta forma. Porque eles agora vêm com tudo. Eles agora vêm com tudo. Se calhar não sei se na metia. Estes médios já defendendo. Para não subirem no terreno. E este médio também de apoio. E vou uma mão gol. já sei como é que é. Nem sequer estou a baixar a linha defensiva. Ai. É só para gerir que temos muita gente cansada. bola longa. Bem, agora o central é que foi lá para saltar. O lateral já estava pregado ao chão. Bem, os centrais estão bem. Os centrais estão a ganhar muita bola de cabeça. Isso. Sem falta, penalty. Olhando para a estatística, o empate é justo. Mas deu para ver. Marquei gol, eles vieram logo para cima. Nem sequer consegui ter a bola na minha posse um bocadinho. Agora não sei se aguento ou se volto ao esquema original. É Tentei ir lá para cima. Vou tentar. Vou tentar. Não sei se vai faltar pernas. Aqui os três atrás de ponta de lança que deviam fazer diferença já estão cansadíssimos. Remate bom, não deixa e já tá. Bora, bora, bora. E lançou de primeira. O Jimmy está, ele não entrou neste jogo. O Jimmy não entrou neste jogo. Quero que ele fique entre os centrais. A, dar a luta, mas já vai acabar. 4 igual, grande jogo. <laughs> Lançamento diretamente para fora. Foi para queimar tempo, não? Tem que ser no Rosenborg. Até jogava mais contra Ponta e ele jogava. Sim, nos vídeos que. Uma pessoa vê no YouTube, ele estava muita vez do lado esquerdo a puxar para dentro. Por isso é que eu digo, e nota certos momentos de jogo, já no Benfica, as jogadas que ele queria mais ir é quando começa a encostar da linha. Ainda sei como é que o treinador contrata os jogadores e não percebe como é que pode ter o maior proveito das características dos jogadores. Mas pronto, ele é que é treinador, não sou o. Jogo muito difícil a seguir contra o primeiro. A tabela está uma coisa engraçada, não é? 12, 17. Pronto, ainda estou a 3 pontos do sétimo. Uh, ontem tem 4 futeiras consecutivas, depois da desgraça. E agora estamos a entrar outra vez na fase de não ganhar um jogo que seja. Mas não mete o João Mário aos 90 para baixar o ritmo de jogos. Estava na frente dele e tudo. Ah, isso então se, for, se uma pessoa falar, for a falar das substituições do tempo que ele demora a mexer na equipa. Tem lá um lance. já não sei qual era a substituição que ele ia fazer, não estava a pensar fazer. Ele estava a virado para os jet juntos, os dois juntos estavam a olhar para, o, para dentro de campo. Assim. Pasmados, pasmados. Eles, uh, eles nem sequer estavam a conversar. Eles nem sequer sabem o que é que estão fazer. Eles devem pensar. Epá, apetecia matar aquele. Mas se entrar aquele ele vai ficar com azia e na tua me chateando. Então vou tirar o outro. E agora quem é que mete? Mete aquele que jogou bem no último jogo. Mas ele quando entra joga mal. É que deve ser umas conversas lindas com os outros juntos. Eu acho que vão manter o mesmo onze. Ou eles estão... Tem alguém cansado? Não, recuperaram. Eles estão aí com um risco de lesão alto. Então no sábado é capaz de trocar o ponta-lança. Epá, não me parece nada. Não me parece nada. Ele vai com o mesmo onze. Só se tiver alguém, adequado. Vai precisamente com o mesmo onze E tentar fazer o que fez neste jogo. Que é pressionar logo desde o início. Só que eu acho que o Sporting já vem mais de... Já não vai jogar tanto na expectativa. Não sei também não tem nada o Benfica é que tem tudo a perder não é o Sporting o Sporting que saca um empate é, é muito bom o Benfica tem ganha e falta dura o Rebel como é que é Chimps, como é que estás hoje é isso Diogo para o Anacleto no Benfica é Sim, também se o clube viesse para o Benfica, era a mesma coisa do que tivesse a passar férias. <laughs> Eu vinha passar umas férias e ia treinando o Benfica, só para não perder o ritmo da coisa, era bem pensado, era uma boa estratégia. Comprava uma casa no Algarve, o menos de agosto a setembro. Aos fins de semana ia descansando lá, deixava para o Adjunto. Era bom o remate, sim senhor. Acho que vai entrar o de Leonardo. Epá, não mexer nada. ele mexa. Vou tentar dois extremos de apoio, já que tem o um meio ofensivo de ataque. Se calhar os laterais vão ser. Hum, os laterais e os extremos vão se atrapalhar um bocadinho. Para que este aguentar a pressão. deixa me tentar aqui o cortar para dentro. Não. Não, eu quero meter o deambular da pressão. A ver se eles aparecem em zonas que façam a diferença. Ou mais dentro, ou mais fora. Tentar fugir das marcações. Olha mais uma equipa com um volante e um médio recuperador de bolas. Woods Deliver! Boa defesa. Deixa-me só. Eu gosto sempre de comprar o guarda-redes. É, é igual ao nosso. Igual, igual ao nosso. Estes gajos estão. A... Agora já não estão em primeiro. Estão em segundo, mais com menos um jogo, 27 pontos. É uma porrada de pontos. Boa bola, a bola entra sempre ali. Sempre ali, este gajo é muito bom. Oh. Este gajo tem nível de uma divisão acima, mais fácil. Porra, onde é que vê este artista? Ah, já está lá há uma porrada de anos. Spenny Moore, grande craque este artista. Quem são as equipas dessa vanarama? Está uh, aqui, está aqui. Deixa eu ver se consigo meter tudo à vista. Há algo mais perto da tua zona ou não? E como é que vai essa vida? Despacharam o gajo que vinha a ser útil. O Guedes quando chegou ao Vila Real até que marcou, não foi? E fez assistências. Agora não sei se ele se está lesionado ou se quando a jogar. Mas chegou lá, começou logo a mostrar a serviço. Eu vou ter que tirar o DJ que ele está ali meio de code. Vamos meter um ponto de lança. Mais referência. O, o DJ mais móvel. Quando não há mas já jogava bem ou. <laughs> ou já perdeu o ritmo? Deixei de jogar este videojogo pela simples razão da porcaria de motor de jogo. <laughs> motor de jogo é fácil. Contrata bons jogadores que começas a ganhar. Bom jogador, quando digo bons jogadores é craques. Aí duas vezes ou três acima da qualidade dos outros. Aí não perdes nenhum jogo, praticamente. <laughs> Oh, aqui na, não posso queixar muito que é mesmo uma falta de qualidade. O pessoal às vezes jazia com o tipo de gols que sofre. E, e ver o nosso guarda-redes já não a defender nada e o deles já defender tipo, muita coisa. Mas eu já sei que remates mal feitos, cortes mal feitos. Isso é porque eles não têm ficha para isso. Falta... É! Segundo amarelo! Como é que não há segundo amarelo? Vou ter este tanto cruzamentos, vou ter isto e aumentar o ritmo de jogo. Quais vamos errar mais passos, mas vou testar. E boa corrida da, da nossa defesa. Nenhum ficou para trás. Uh, Dead D de Carvalho, obrigado pelo follow. Como é que estás? Ui, agora já ficaram para trás. E que moto este jogador. Calma, calma, calma. É, o um ritmo muito alto aqui, não sei se... Xiii, abrimos já a avenida. Mostrou o smart, que ele está cansadíssimo. Este menino uh, vai jogar um bocadinho imprevisado. Extremo invertido. Ele se calhar tem mais finalização, não é? Talvez dê uma perninha. É. É uma perninha avançada interior de ataque. Este fica de apoio. Bem, estatística: como é que isto está fraquíssimo para o nosso lado? É um jogo fora de casa. Acaba por ser mais complicado. Agora este é que está cansado. Ardeu. Vou ter que meter este. Vou ter que meter um lateral esquerdo. Mas ele é mais ofensivo. Ele é mais ofensivo. Há de encaixar ali. Bem, vou criticar. Que eles não reagem. Anda, jogada estudada. Treinamos isto. Isso. Ai, já ia para o rapaz que tinha entrado. É tua. Já está. Acredita. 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 Para o ano na Unity é que vamos ver. O pessoal está com muita esperança que vai mudar muita coisa. Se calhar só, vai mudar o, o, só vão mudar os gráficos. Agora o jogo jogado. <laughs> o sistema vai ser o mesmo. Hoje na dica daqui a 3, 4 versões. Em cima desse motor de jogo. A coisa não começa a mudar totalmente. Ou eles já andam a trabalhar nisso há muito tempo e ninguém sabia. Fala. Olha o rapaz entrou bem. Marcou, está aqui a dar. Ih, era um grande gol. Estamos por cima. Aquela crítica fez bem. Ei! É. Não deixa, não deixa, não deixa, bateu na barreira. Mas para jogar com os melhores do mundo não é um jogo, estava... que o tático ou o técnico prevalecesse mais. Isso é um jogo, malta. Isto é um jogo, vai ter sempre formas de explorar, de explorar o motor de jogo. Vai ter sempre a mesma jogada que é mais forte que as restantes. Né? Isso aí é culpa da, da malta que cria isto. Eles dizem que para o one podem começar a ter mais liberdade para criar coisas diferentes dentro do motor de jogo. Agora se eles vão ter essa capacidade para chegar a esse ponto. Tem que arranjar uma equipa competente. que é que o 8 pedi aqui aos homens? Pedir mais? Olha, pode ser. Ai, estávamos com a posse de bola. Era, era importantíssimo entrar ali e eu pedi mais com a posse de bola. Agora. Eles estão a crescer no jogo. Eles estão a crescer no jogo. Aqui este avançado de sombra. Um avançado de referência. Olha, nunca tinha visto um gajo a jogar avançado de referência. Pelo PC. Nunca. <laughs> Já vi muitos roles. Agora este. Eu acho que é a primeira vez. Temos aqui um guardiola destas vanaramas. Brad, estás todo roto, paredes. Ah, pois já fiz as três substituições. Que merda, pá. Com essas três substituições. Canto. Pode ser. 87. Vamos lá, meninos. Vamos lá. Para a cabeça. Este Cooper, pá. Ele não aparece. 15 de impulsão. E não ganho uma bola de cabeça. Tenho que treinar mais. Também agora que aterrou no clube. Deve-se estar a habituar colegas. Outra oportunidade. Anda, anda, anda. Mais um gol aos 90. Mais um gol aos 90. É tua! Top! 8 minutos de compensação. O que é que se passou? Uma batalha campal dentro de campo? Não. 8 minutos. Isso é mesmo para eles empatarem. É mesmo para eles empatarem. Já estou a ver o filme todo. Ainda vou baixar a linha defensiva. Vou baixar só ali a linha de pressão. E também marquei de canto, não é? Se eles marcassem não era injustiça nenhuma. Mas ficava quase. Que defesa. Finalmente vejo o guarda-redes a fazer uma grande defesa. Ele voou para a bola. E trouxe o cantinho. Ali é o cantinho. Anda a pita. A pita antes do tempo que não, há, não, há, não, há, não faz mal. Já está. Já está. Já está. Aguenta a equipa. Aguenta a bolsa. Foi na raça. Isso. Que vitória importantíssima. Contra o antigo primeiro Tom Leek Então vai ser o melhor marcador da equipe. O Central vai ser. Ele já leva quantos gols? Seis! O Central 1,88m, 13 de impulsão. Vamos jogar contra o que Está muito mal na liga. Isto tem que ser uma vitória fácil. É que nem sequer há dúvidas, não é? Temos que ganhar aqui de goleada, de preferência. Hum. Cuidado. Cuidado. Estás a convidar... Não, não foi muito até. <laughs> não foi muito até. South Shields. Estão embaladíssimos. Charlie, quem é este Charlie? Ah, eu é o tal que pedia muito dinheiro. É, mas foi para a nossa liga só receber 1700. Quando eu tentei dar o salário, pediu para aí 3000. Um empréstimo. É, mas quando tentei pedir aquele empréstimo, ele esticou a corda. E Carlos, como é que vai essa vida de... Ainda estás já treinando, não estás? Ou já te deixaste essas coisas? Ainda estás em Inglaterra, não é? O save da beta vai ser no Benfica feminino? Não, não vou jogar no futebol feminino. Pá, ah, acho muito bem. adicionar no jogo, mas a cara não, não me puxa nada para jogar o futebol feminino. Primeiro, não conheço. Não conheço jogadoras. E que me não acompanho, não tenho grande ligação a isso. Raramente vejo os jogos bem Benfica, quanto mais. Ethan vai entrar. O Zé que está de regresso. Hum. Hum. O Zé que está de regresso. É que está de regresso. Se calhar ele volta aqui para a lateral direito. Só que este gajo tem um bruto. Como é que está aqui a forma dele? Ah, não está grande coisa. Desarmes ganhos 77%. Mas tem 6 de concentração. Também é lento. Eu acho que me compensa mais jogar com este Zeca aqui. Mais competente, vá O que é que posso tentar vender mais nesta equipa? Hum... Eu acho que vou vender este Richards, não? Gostava imenso de despachar aqui o Jacob. Deixa eu tentar mais uma vez. E empréstimo. Agora nada. Uh, o Dylan. Este é que tem que de sopa. Este é que tem que de sopa. Já temos muita gente ali para o MyCamp. Vou só estar aqui a ocupar espaço e a mamar salário. E tentar rescindir amigavelmente? Já que ninguém os compra, está a receber 500€ euros por mês. Precisão um amigável. Vou tentar. Não quero. Um, intermediário. Não, não há nada neste nível. Intermediário já é para esquecer. E empréstimo. Se pudessem pagar os 500€ euros de salário, era bom. Nada a este jogo eles vêm numa tática esquisita 5-2 ou oh, pronto, é a tática do Amorim. É 3-4-3, vá, é mais fácil dizer assim. Vem num 3-4-3. Não conheces, conheço, mas estou a dizer de, de, das outras equipas. Deve-se bem, fica a isso. Talvez jogue no Journeyman. já que as DBs vão ser integradas, pode passar de masculino para o feminino. Ah, ok, ok. Olha, não sabia que eles iam fazer essa junção. Desde a atualização que tem tido mais penaltis por mão na bola que antes. Ah, epá. Eu tem tido aqui alguns penaltis, mas às vezes são aquelas faltas uh, normais. Agora mão na bola. Não tem reparado muito. Pode ser coincidência. Olha a equipa. Já aqui a querer meter aquele futebol espetáculo. <laughs> Isto é o central que está a ser adaptado a médio. E muito bem a levar o jogo para a frente. O Rodman conhece. Quem é que não conhece o, o Rodman? era não me digas que ele foi à vida? Morreu. É para eu acho que não vai mexer, não vai influenciar assim tanto o The Fire. Este ano eles já melhoraram bastante o processamento de jogo. E tu e tu tens as mesmas. Até tens mais ligas. O processamento este ano foi uma das grandes coisas que eles conseguiram. Do FM. Olha, eu não sei do Rimini, tem não sei quantas ligas, já estou com. Já nem sequer sei quantas épocas é que tem lá. E aquilo é está sempre a relógio, sempre. Ah, é? Ah, ok, ok. Estás a ver? Não a conhecia. <laughs> Aquele plantal do Lyon que o Benfica jogou. pá, já ganharam não sei quantas de Champions. Não conhecia nenhuma. O <laughs> acho que conheci só jogando de FIFA. Por causa das cartas. Aqui o lateral tem que vir para a linha de fundo e cruzou. Ele está sempre a puxar para dentro para tentar arrematar dali. Ai, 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 ai. Era um excelente remate. Vamos meter aqui este artista de extremo. Outra vez o mesmo esquema de dois extremos. Tentar mudar aqui um bocadinho. Tem mais iniciativa, mais rapidez. Tanto. Lindo. Copar a sua estreia. Aí está o homem. 15 de impulsão. Um metro e quê? Um metro e 87. Malta. Este é que tem que ser o melhor marcador da equipa. Os cantos estão um bocadinho bugados. E já teve pior. E já teve piano. Mas eu, eu marco muito gol de canto. Se tem um, um central com mais impulsão que a maioria dos adversários. É GG. <laughs> Agora só foi muito de boa. Devia ter elogiado depois de ter marcado o gol. Olhem aqui o XG. Eles agora é que tiveram uma oportunidade, é, mas se não marcar o segundo, isto, isto se complica. Eu vou, se calhar, fazer o mesmo esquema de há bocadinho, ok, é. voltar a ter mais paciência. Eu vou, já que estou com mais paciência, eu vou testar aqui uma coisa. Por acaso tem outro ataque que é a superposição interior. Uh, jogadores mais próximos entre si. E terá o contra-atacar. E vou meter um volante. Que é o gajo que seja mais rápido. Vai ser aquele, de certeza. É. Este vai ser um volante de ataque. Para quê? Este, se calhar, passa tamanho de apoio. E vou dar liberdade ao sotona de ataque. e Este passa de apoio. Para quê? Tentar trabalhar a bola aqui. Pelo menos entre este e este. Para dar tempo para este ir subindo ali. E aquele. E fazer passos a rasgar. estes dois. Vamos lá, ver. Vamos lá, ver se, se funciona. É que eles parecem fraquinhos, mesmo tendo uma tática que é 3 centrais, parecem um bocado fracos a defender. Olha, olha! DJ! 45 mais dois. É Luke white, ok, já vejo. Adoro este tipo de save assim ao começar no desemprego, são os melhores. Eu este ano não fiz do desemprego. Geralmente tem uma personagem para fazer este tipo de save e é mais para o YouTube. É o Senhor Zé de Vim. <laughs> Aqui em stream, eu acho que se já fiz, já foi há muitas, há muitas versões já atrás. Recentemente ainda tenho feito um Journeyman, um desemprego até o topo. No meu suporte e no desemprego. Uh, tenho agora um que já vou na minha sexta época com o Ponte Frielas da Distrital. Ah, instalaste a base de dados, ok. E seja, não arrisque, que é para não dar nenhum bug de calendário. E apesar de que elas parecem estar bastante boas, as distrital... Ih, Que sorte. Gosto sempre de jogar com o que o jogo dá. Por isso é que comecei aqui na esta divisão inglesa, porque assim tem muitas divisões para isso muito. Estou nos playoffs de subida para a segunda liga. Ok, ok. Então já tens aí bastantes craques. Pois já estás nessa luta. Vou pedir mais para os jogadores desligarem um bocadinho. Não sei se aquele ritmo demasiado baixo uh, está funcionando. Vou ter que tirar aqui, olha, jogadores que estão. estão rasgados. Vou meter este talo, pronto, um pouco adaptado. Mas eu tenho grande finalização e rapidez. Depois a parte do desar, marcação, posicionamento é para esquecer. Uh, posso tentar metê-lo aqui. Ih, não sei. Eu ia para o MC de ataque. Encaixa mais na ficha dele. Isto vai ficar um buraco do caraças. Uh, posso dar para este buraco ali invertido aqui, ali invertido. Uh, e vou meter este aqui, este curl. Ele é lateral direito, mas vai jogar agora do lado esquerdo, que ele tem grande passe. Encaixa neste rolo na frente de ataque. A coisa está boa, vou deixar duas substituições. Agora não estou a ver aquele futebol rendelhado pela zona central. Tentei implementar esse tipo de futebol. Vamos ver agora. Olha, este é o volante de ataque. Poxa, este, este tinha que estar mais na zona. Aqui, mais na zona central. Os jogadores estão muito afastados entre si. Para dentro, quando tem a bola, eu vou tentar o tal de ambular da pressão outra vez. De ambular da pressão, também até o MC de ataque. Ele não vai ta dar tanta linha de passe, ainda não entrou a mudança para o MC de ataque. Ainda está o volante de ataque. Olhem só o volante de ataque, onde é que anda. Depois, quando perca a bola, é que deixa ali um buraco do caraças. Agora já, mudaram, já entraram as mudanças. Vamos ver. MC de ataque. O invertida a o lugar dele. Isso. Muito bem. Ah, assim já fica melhor. Sotona com liberdade. Cruzamento. Smart! É isso, é isso, é isso. É isso. Atrai dentro, joga fora. Atrai dentro, joga fora. Até parece um treinador de verdade. <laughs> Safe complicado é pá qual estás a, a falar no meu uh, podia estar com o Emdeon. começamos meio estramidos agora estou a jogar contra uma equipa fraca da liga por isso é que estou a dar 3-0 uh, mas no último jogo por acaso ganhei eu, que estava em, a equipa que estava em primeiro um bocado à, à sorte eu preciso dar muita luta olhem só, olhem para esta beleza olhem para esta beleza olhem para esta beleza, olhem para esta beleza. Muito bom. Jogadores interlinhas. Jogadores abertos. Ponta de lança. Aprende Roger. Penalti. Bem, eu vou, eu vou guardar esta versão da tática. Não é para nada. Mas pode dar jeito no futuro. Vamos ter aqui 4, 2, 3. Ah? Não, gravar. Gravar. Versão 2. Não, eu vou pôr aqui aula. Invertido, Sim já sei, o que é que é. Gosto, gosto, gosto. E se não quisesse que aquela MC ainda aparecesse mais ao pé de ponta de lança e continuasse a dar muita linha de passe aqui nesta zona, metia de apoio. Ou automático também. Automático fica o critério dele, se quer dar linha de passe, quer atacar aqui o espaço vazio, vai ter que elogiar 4 a 0. Isto pode ser o resultado que a equipa estava a precisar para dar motivação. Vou fazer a última substituição. Uh, vou meter. Olha o Tyler, que ele está por empréstimo. Antes que eles acabem com o empréstimo. Vai para a ponta de lança. Já começou a carburar. Ah, ainda não está. Carb... Quando... Carburar são 10 jogos sem perder. Ainda não estamos nessa fase. Ou a ganhar. 10 jogos a ganhar. Ainda não está a carburar. Então. Aqui não há hipótese. Aqui estes cruzamentos. Não há forma de defender isto pois aqui já vejo o look white ao oh, carlos chame-me copiar o nome aquela cena de nego de borel no 19 ou 20 por aí andaste liverpool do uruguai no Estrasburgo. ah foi em live stream olha já nem sequer sabia talvez ainda vá jogar a bd 0708 no benfica tem muita gente que está a gostar disso já até agora não me aconteceu nenhum bug olha isso é bom gol george centralão já abriu aqui o livro. Consegui 4 jogadores da formação muito bons. Dois deles já serão cem 100 mil euros e 40 mil para a segunda liga. Isso dá uma ajuda. Em Portugal, que não há dinheiro a entrar, e num clube desses a começar na distrital, não há não há entrada de dinheiro de forma automática, ou, ou, ou com vendas ou com competições europeias. <laughs> e tu, como ainda estás longe das competições europeias, tens mesmo que vender. Um status 2 segunda Liga a custo zero, que já leva 20 gols. É, o custo zero é a salvação. Em Portugal é, a começar de baixo. Ainda tens outra hipótese. Faltam 7 jogos e estou em segundo empatado com o terceiro Ah, talvez consigas. Se tiveres a menos de 6 pontos do primeiro, é uma vitória. O que é agora? Não sei se Eu acho que ainda estou a mais. Ainda estou a mais. Eles têm 28, com menos de um jogo. Eu estou com 23 o que disse na outra stream, também estamos numa, numas divisões que toda a gente perde pontos com toda a gente, pelo menos nesta primeira fase, Ih, aqui um bocado de sorte. ia ter sofrei gol, vamos só tona. Ele que não apareceu muito neste jogo, ou apareceu, qual é a nota dele? Ah, apareceu 7.4, mas não marcou. Ele geralmente marca. Também como é deu o rolo para extremo, em vez de ser o avançado interior. Ele quer mais assistências do que propriamente marcar gol. Sim, o nosso começo foi péssimo. Eu estava aos papéis com a tática. Tentei usar a tática do Rimini aqui, mas claro que nadava. <laughs> Eu fui demasiado ambicioso jogar com aquela tática com estes jogadores. Também agora já fizemos outras contratações melhores. Eles se calhar agora já começam a ganhar mais coesão entre si. É isto, é o efeito bola de neve. Vais ver a WrestleMania uh, em direct? Se calhar não consigo. A cena é que eu gosto de ver a, a WrestleMania um, sabendo das histórias. E eu estou completamente desligado. O que sei é através do Discord, que vocês comentam lá. E coisas no Twitter também. O pessoal está adorando. A história do The Rock e. O gajo entrou de uma forma. Dom Rafael Streamer, obrigado pelo follow. Como é que estás? Soltona. Bom passe. Tala! as nuvens. O que é que se pode alterar aqui? Deixa-me tentar. Vou tentar isto. Vou tentar isto. Pressão altíssima. Já não vai dar tempo a ver nada. Mas quando tiver a bola, ainda mais paciência. Ok? É porque assim, se calhar os erram menos. Pois? E dá tempo aos que estão a subir, 20 de trás. Ai! Ele papou ali o, o lateral. Ih, que finta! O meta-coluna da pontuação, por exemplo, 7.1 na parte das estáticas. Isso deve ser da skin. Deve ser da própria skin. Ou estás a falar disto aqui? Desta vista. Vens aqui acima e tens vista. Neste caso, esta SAS View já vem com esta skin. Mas podes personalizar, podes uh, criar a tua própria vista aqui. Não sei se é isso, está já a falar. Aqui no tablet é da skin. nada dá para mudar, já vem por defeito. Nem se esquece se está atualizado. Deixa eu ver skin. Qual é que me aparece? Ah, está aí, está aí. É o primeiro link. Nem esquece se esqueceu se está atualizado. Se calhar não está ativo já. Ou está. Uh, tá, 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 tá. Essa versão de março eu ainda não saquei, por acaso. Tenho que atualizar. Okay. Um empate. 4 igual. Uma vitória contra o antigo primeiro classificado. E uma goleada 5-1. E também levamos goleada para a Foi o primeiro jogo de hoje. Uh, ora, eles desceram. Eles estavam em primeiro. Na divisão acima. Vem na boca. Vem na boca. Agora, Gloucester. 15 quinto, ok. Eu vou carregar aquela versão da tática. E ficou as duas aqui a treinando. Daquela é que ela está? Ali invertido. um futebol mais pensado. Para assim dizer. Deixa-me ver o Luke White. Luke White. Ok. Está aqui, não sei se ela ainda está aí. O Carlos. Mas é este? Neozelandês? É Isso é mesmo a equipa da Nova Zelândia. É este artista? Ou é outro? Não deve ser este. O Kuwait. Não, só aparece ele. É este aqui? Como é que conheces este jogador? <laughs> Deixa-me ver os nossos olhos se estão a trabalhar bem. Nossos olheiros estão a trabalhar bem ou não? Olha, temos aqui, mas já está por empréstimo. Não há nada nos empréstimos. E a custo zero são os três que estão aqui no nosso plantel. A experiência. Não parecem nada maus, não é? Pois é. Pois é. Não parecem nada maus. Só que precisava de, de meter este plantel mais curto. Olha, este já tem um, um clube interessado nele. Quem é? Uh, vender a qualquer preço. Vamos metê-lo aqui nesta lista automática. O Jacob também. Adicionar à lista de indesejados. Vender a qualquer preço. Também vai de sopa. Jimmy! Jimmy, Jimmy, Jimmy! Eu a pensar que ias fazer história neste clube, mas a coisa está difícil. Qual é o oh Mooney? Eu acho que este Mooney vai, vai à sua vida também. Eu acho que ele também vai à sua vida. Ok, ok. Custo zero. Ah, sim, aceitando. Vamos já pagar quanto? É o tal de 500 euros por mês? Vai, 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 vai. vai. Menos um. Menos um. Quem é são esses gajos? Todos os jogadores que andam sem clube. Ah, péssimos. Este é péssimo. Gloucester. Esqueci-me de dar aqui o descanso. Eu não sei se eles estão a recuperar bem. Hum, ainda vou a tempo. Dar aqui um dia de descanso. A meio da semana um dia de descanso. Isto é assim. Isto é como o Roger. Dá folgas a torteia direita. Sem propostas. Graças. E se for rescisão amigável? Aí é que ele vai ficar passado comigo. Não quero. Ou está na dinâmica? Por acaso não. O Jimmy é que, é que já está a queixar que quer ter minutos de jogo. Olha o Dylan. Ah, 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 O que é que se passou? Dylan. Não me digam que ele rejeitou. Foi rejeitado automaticamente. Pois senti que as ofertas não correspondem à minha avaliação do jogador. Ou... Oh. Mas aceitamos a outra, não foi? Ao custo zero, aceito. eles não cancelaram. Pode ser que escape. Pode ser que escape. Os meus últimos oito jogos, ganhei um e empatei sete. uish Então tu ainda estavas com uma vantagem maior no, to no topo da tabela e perdeste essa vantagem? Assim é complicado. Vai a jogar na tua equipa e ele é mesmo bom de bola? <laughs> eu para aqui eu acho que já tem melhor ele. Para este nível. Os nossos sub-18 estão se a safar bem a 4 pontos do primeiro. Eu que tenho aqui este. Aliás. Estes estão. Sub-18 estão aqui. Temos aqui algum potencial. O Timmy Bruce. Olha, subi a subida determinação. O Tom. 16 anos. Um guarda redes Sam Perry. Esses já são mais fraquitos. Anos sub-21. Acho que também tem aqui potencial. Tem, tem o Bradley. 16 anos. O Jamal. 16. E o Eric. 17. vocês perguntam. Vais aproveitar algum desses jovens? Talvez não. <laughs> Ai, fiz a Aliás, esta equipa está com 5 derrotas nos últimos 5 jogos. Aqui só vou passar isto para trás. Volante de ataque. Hoje se lança o Tala. Voltamos já à versão do MC de ataque. Agora fica só o volante de ataque. E talvez não sei se não na mudo para de apoio. Eu comecei nesse Chester que está na tua divisão e como é que está a correr? Olha o Don Vito, como é que é? Vê lá se não és despedido. Só tona! Ele nesta tática está como extremo, não está? Tá, é isso. É isso mesmo. Estamos na Premier Opa! Na prêmio. Gol do Tom Goleador Leak. Expressa-se o Coatas, pá. Parece o Coatas. Da 6 Divisão Inglesa. E metemos toda a gente ali na confusão. E o nosso salto sempre melhor do que o deles. Boa entrada na partida. Já estamos a entrar aqui numa fase que estou a gostar de ver. Bom futebol. Smart. Ui. Ele tem poucas decisões, não é? Ele podia ter ido mais para a frente. Decisões já sei depois. E para é tentar meter aqui rematar menos. Para ver se ele não remata tanto. Cruzamento da linha de fundo. Não na isto não. Não quero... Não, quero, não quero talvez influenciar tanto ali a decisão do jogador. Se é para cruzar da linha de fundo ou antecipar. Vamos entrar no lugar de playoff. Ah, já me estragaram. <laughs> Já me estragaram o entusiasmo. É hoje que acaba o save de bostão. Oh bolinha, ó oh, bolinha. Calma, bolinha, calma. Isto agora é que está a aquecer motores. Olha só, ó. Oh, olha o motor deste, ó. Oh. Parece um Ferrari. Woods. Que grande gol. Sai bomba, sai bomba. Alta, é aquele ritmo médio-baixo. A coisa vai. A coisa vai, ritmo médio-baixo. Oh. Oh, e como perder tempo, por vezes. Já viram? Como é que estes jogadores uh, fracos precisam é de pensar melhor o que fazer à bola? <laughs> Eu a tentar implementar um ritmo alto, então não. Isso, isso, joga, menino, joga, menino, isso. Outra vez. Vai. Isso. Passa a rasgar. Coisa linda. Coisa linda. Eles já não conseguem. Já não chegam lá. Bota-me o Pinheiro. A ponta de lança. Cuidado. Olha o entusiasmado. Não me deixa. Não me deixa. Bomba bom, bom. Um corte e a bola fica para eles. Corta. Falei bem da tática. Corta. Tens um Woods no time. Um Woods? Qual é o Woods? Ou estás a falar do Jimmy? imperat DJ. O DJ está fora de jogo. Isso. Bem na recuperação. Parecia o, o Tankstead. Vamos para a frente. Okay. Estão a ver como é que a pressão deles não está assim muito forte. Estão aqui. Bloco médio baixo. Dá tempo para fazer essa troca de bola aqui atrás. Ok. Isso, entre linhas. Passa a rasgar. Já está. DJ, agora sim. Agora sim. Fora de jogo. Uma grande desmarcação, homem. Aqui não há as linhas para confirmar se estava ou não. Não há VAR. Eu acho que ele arrancou primeiro. O gajo é demasiado rápido para o fiscal de linha. Olha, eles já pressionarem mais agora. Também abre-me espaço ali atrás. Smart. Cá está ele. Sem o rematar menos. Bom cruzamento. Defesa. Ah, que ainda vai correr mal estes falhanços. Ainda vão correr mal. Oh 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 oh. oh, oh. Esses passos não. Esses espaço não. Os gajos estão a ficar com uma agressividade. Deixem-me sequer aqui pedir qualquer coisa. Uh, pff, concentrar, talvez. Os caras agora ficaram agressivos de um momento para o outro. Olhem as notas: 7, 7,3, 7,4. Tentar levar a bola até a área. Vais dar a de Squid para deixar 3-1. A dar um massacre. <laughs> ah, mas o XG é dos homens. Que tipo de gols é que eles marcaram? Foi só em questão ou não? Ah, agora. Agora é que a, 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 apanhei o trocadilho do Woods com o Pinheiro. <laughs> eu estava a pensar na altura e eu fui. O que é que ele está a querer dizer? Ele estava a assumir a, a cena da altura. Intervalo com a margem mínima. Injusto. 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 Temos que. Temos que criar mais. Aliás, estamos a criar. Não estamos a finalizar bem. Ou não. não. Olhando para a estatística, não. Ou os da frente não estão nada bem. Os deles estão. Os meus é a defesa e os de meio campo. Também porque eles marcaram gols e fizeram assistências. Agora o DJ não, não está capaz. Vai ser mais um remate longe! Defendeu da Freitas. Lançamento à linha lateral, cabeça com. <laughs> o lançamento lateral também está forte. E já teve pior, O oh, The Fire. Antes do update, é tudo que era cruzamento dava gol. Melhoraram, mas ainda assim podia estar melhor. Olá, Fria como é que estás? Eu vou ter que mexer aqui qual é coisa nesta frente de ataque que eles estão fora da partida. Olha, vou, vai sair o, o DJ. Vou talvez meter o Munei. Ou continuo com um jogador rápido. Este é alto, mas também não tem impulsão. Olha, o que vai sair. Vamos meter aqui o Tala. Vou tentar aqui o avançado de sombra. E este passa de apoio. E este passa médio-defensivo de apoio. Vamos tentar assim. É porque aquele médio, aquele tala tem muita finalização. E só tem passe a 10. E assim fica os dois médios defensivos já construir jogo. Em vez de ser é só um. E talvez já encaixe bem aqui nisto. Da superposição interior. Já vou ter o avançado de sombra também a correr, vindo de trás. Vou tentar meter aqui o passar para o espaço. Aqui o DJ, se calhar não era nada mal pensado nele, exatamente, ponta-lança fixo. Ali no meio dos centrais, sempre à procura daquela corrida nas costas. Já vou mexer mais, senão daqui a um bocadinho eles não estão a perceber nada do que é que eu estou a pedir. Ok. Sempre. Onde é que ele está? Está aqui o avançado de sombra. Olha, ele vai começar a correr ali. isso é só cruzar a bola. Ah, foi bem tapado o caminho para a baliza. E assim, os dois médios. Já não tem o volante de ataque, que também vem para a pequena área. E com os dois médios de apoio à entrada da área. Para receber o passo rasteiro para trás e mandarem uma bomboca. A cena é que estou a ficar com muita gente cansada. Um, olha, vai entrar aqui o Tom, para lateral, e vai entrar. É, vou ter que mexer aqui no make um, Vou ter que adaptar aqui um bocadinho o Michael. Qual é que está a jogar pior? Ele está muito e este está frustrado. Ah, mas é o feedback, ok. Cansaço. Olha, vou trazer o que está com pior nota. Mas este tem que ficar assim, tipo pivô defensivo. Aqui já vou meter este também à ala, mas de apoio. Também podia meter trinco. Agora só sobe um dos médios. O pivô fica atrás, a fazer aquela saída atrás. Bem, estamos a crescer. Se calhar tentar um. Tão... Ah, nada. Queria matar o jogo. É porque eu fico sempre com receio de algum canto, alguma bola parada. Aumentamos muito mais os nossos remates na segunda parte. Agora sinto a sem marcar mais, mais um gol. Uh, grande posse de bola também. E o Jorge está lá. <laughs> eu nem sequer quer contar os gols de canto que já tem. <laughs> Se não são uns 50% golos de gols de canto, anda lá perto. George Cooper! A dar a luta ao outro central. Portanto, 4 jogos. 4 gols, não é? Marcou 2 aqui? Não, marcou só 1. Um. 3. E o Tom? Tom leva 7 ou 8. 7. Vou ter que elogiar. 3 a 1. A coisa esteve aqui um pouco esquisita. Eles estão em que lugar? Estou em 16 Já fica 10 pontos deste 16º. Vamos, vamos a mais um. Isso, eles até já tro trocam a bola de calcanhar. Sotona, arranca. Ai, ele não está a conseguir fazer muita finta. Mas recupera bem. Tinha aqui o terceiro central. Ah, onde é que ele está? Ah, está é. ah, aqui, está aqui. Ele ainda não muito para encaixar no meio dos centrais. Muito bem! Bem trabalhado este lance. Com esta vitória ficas em nono, mas apenas quatro do primeiro. Vamos na luta! Vamos na luta! Também tive sorte destes jogos mais acessíveis agora. Estes dois últimos. Mas já se nota uma diferença no, no futebol, ou não acham? Já não estou a passar aqueles apertos e a levar aqueles massacres sem mais nem menos. Olha a linha de troca de bola. Espetacular. Olha, já vinha para aqui. Já estava isolado ali o lateral com o nosso extremo. 20 remates, 12 à baliza. Aqui queríamos pouco. A qualidade das finalizações não foi grande coisa. 62% de posse de bola. Fizemos 491 passes. Nós também fizeram 328, só que acertaram menos. E 87% de qualidade de acerto no passo. 3 a 1, nono lugar, mas é como vocês disseram. Uh, mas estes, pronto, estão só com 14 jogos, eu já tenho 15. Não se pode fazer muito essas contas. Elogiar o Woods, ele rematou ali de uma forma. Olha, 10 jogos, o que é que é isto? Ah, isso não é nosso. Vocês estão a ouvir a música? Isto é um sinal. Um sinal. Ui. We... Hard Champions, my friends. Era bom. Era muito bom. E eu vou jogar contra o primeiro. E... Ah não. Eles desceram. Mas isto é... já é um adversário direto nesta luta. Vou olhar aqui para a ficha. A sério? A sério? Que eles. Que é isto? Que é isto? Ah, isto é o tal do leite que rejeitou o meu empréstimo. Que é isto? Isto é permitido? Vamos passar mal. Vamos, vamos. Jogo e E dois fora de casa, exatamente. Contra o décimo e contra o quarto. Mês de novembro. Quantas partidas é que temos em novembro? Porra! Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete! Tá, boa noite. Também vamos ter agora uma. Uma semanita para recuperar bem. Uh, eles têm descanso ali na treino, não é? No pós-jogo, mas eu gosto sempre, tem essa pancada de dar o descanso. Escolhi os que não estão definidos. Um dia. Ok. Eu vou só mudar aqui esta cena na tática para volante de ataque. Só estou na, se calhar, fica de apoio. Só para vir buscar mais jogo. Então depois quando tiver a bola na sua posse, arranca. Olha, despachamos este artista. Menos um. Ok. Vamos tentar aqui despachar mais alguém. Um, Kitan. Pá, eu acho que isto Kitan. Decisões a seis. É verdade que ele é muito determinado, mas... Nanã. Nanã. Na -na. Querias ouvir esta música em maio? Também gostava. Também gostava, mas eu acho que o Benfica só se for o hino da Liga Europa. Imaginem, o Benfica perdia tudo que era campeon... uh, título interno e ganhava uma Liga Europa, ou até perdoava o Roger se ele me dá uma competição europeia para eu festejar, ou até perdoa o homem. Prem, este Dean Rance do Barnett. Uh, 32 anos. Uh, 130 euros? Sim. É na tua procurar jogadores para contratar, porque estou sempre a imaginar que eles vão pedir 3 mil, 4 mil. 130 euros? Eu até vou aqui procurar os que estão listados para transferência. Aqui, interessado. Interessado, Ok. Do mais caro para o mais barato. Pois, Olhem este. Um lateral direito muito completo. Mas aqui já é 7 mil, não é? Eles estão a pedir 6 mil. É empréstimo. Já querem quase. Ah, já tem um salário muito, muito elevado. E o que é que eu estou a precisar nesta equipa? Quando um, está aqui a ver um a um. Uh. 4 mil também. Se for empréstimo, tem que pagar 4 mil em salário. Ele aceitava. Este artista aceitava vir uh, para empréstimo. Pagava era 4 mil. O máximo que estou a pagar né? Curiosamente, é 4 mil. Eu vou meter na lista preferencial. Só para estar atento. Este Tom Walker pode ir para a lista e se eu tentar procurar aqui pelos mentais muito azuis olha este Marriott também bastante competente este Marriott só três mil euros só oh, como quem diz deixa-me ver aqui mais pelos mentais este Remy a centra, centrais já tem, também só tem desarma 9. Este é um meio recuperador de bolas, passa 9, visão de jogo a 9, não é nada mal, 2 mil euros só. Josh Wright, não, agora este paddy. Hum. Ui, quando até desarme. Também não é tem visão de jogo. E, mas estes mentais. Uh. Estes mentais. Metem respeito. Se fosse um empréstimo, também pagava os 2 mil. Não, pagava 3 mil em salário. Obrigado pelo follow, Tomazaf. Como é que estás? Vou arrumar arranjar desculpas para levar na boca. Eu consegui subir com os meus dragões sandinenses para a Primeira Liga. Sem perseguido, mas na primeira época de Primeira Liga. Só consegui o décimo segundo. Ah, é normal. Tu agora estás a pagar aquela cena, tens subido sempre seguido. Essa é a música que vai tocar quando o Cody vencer o Roman. Achas que vence? A porcaria é a reputação de duas estrelas ainda. É, é que me subiste muito, muito rapidamente. Agora vais pagar esses pormenores. Agora logo se vê em que estádio. No da luz, pá. Ainda é possível eu devido que isso aconteça, se passarmos mais provável é apanharmos o Liverpool. Ah. Claro que estava a brincar o Benfica nunca, nunca, nunca ia conseguir ganhar uma Liga Europa. Nem se sei se a gente vai conseguir fazer uma gracinha contra o Marseille. Depois de ontem, se jogarem como ontem, talvez. Agora se jogarem como mais vezes Sismão a não jogar. Vai ser difícil. Estamos com pouquíssimos jogadores aqui. Porquê? Porque tem isto ativo, não é? 103 para 206. Se eu aumentasse o pacote, que agora já nada Pois já estamos. Já fiquei sem orçamento para observação. Um... ligeiramente interessada. na ficou igual. Deixem-me dar isto de transferência para empréstimo. Ok. Ok, ok. Jogadores com grandes avaliações. Mas também são uma porcaria. Deixem-me olhar aqui para a linha azul. Lewis Quinzela. A cena das regras dos empréstimos. Ok. 5 meses de duração deste empréstimo até o fim da época. Ah, não, 7 meses. 2800. De dois, dois Deixa-me ver uma coisa. Lewis Quinzela. Um lateral esquerdo. É. Estou com falta de lateral esquerdo. Este Titan está aqui a fazer. É o papel dá ali invertido, não é? E o outro que faz esse papel ou que joga ali naquela opção é este. O Brad Nicholson. Luís Quinzela. Hum... Hum, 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 hum. Não. Não vamos cancelar. Para pagar dois mil e tal euros em salário, mais vale trazer um craque zorro, não é? Ou para a frente de ataque ou... Ah, ainda tem este aqui à experiência, já me tinha esquecido. Hoje é preciso de um jogador, é para rodar aqui com o Smart. Isso é verdade. Uh, temos o Carol, o Carol é backup para o lado esquerdo. Temos este Grimes. E se arranjasse uma moto mais para o lado direito? Existe? Não sei se aqui na lista preferencial tem algum. Para o lado direito, e vamos ver o que é. Eu gostava de olhar para físicos e aceleração. Ramelo Mitchell. Pois, já teve aqui a, nossa, a experiência no nosso clube. E a velocidade? É o mesmo. Ramelo Mitchell. Decisões a de 7, cruzamento a 8. Mais um avançado interior. Pois, lá à direita ele é pé direito forte. Com 14 velocidade, 15 aceleração. O problema é o último passe o último cruza ou cruzamento. Ele é muito melhor do que os que temos. Isso então é. Vou trazer à experiência mais quatro semanas para avaliar bem isto. Agora regressamos aqui ao pré-definido. O pré-definido está fraquinho, não é? Foram aqueles médios que devemos adicionar da lista. Este gajo é muito interessante. Destes todos o que me chama muita atenção é claramente este. A custo zero. Ah, 4000, 4000 é um, um absurdo. Eu vou ficar logo no vermelho. É risquado. Não quero já despachar as nossas finanças assim sem mais nem menos. Uma defesa central para empréstimo. defesa centrais já estamos bem servidos. Temos os goleadores. Hum, este não aceitou. Pena. O Ramel aceita. O que é que acham deste Ramel Mitchell? Acham que só a aceleração e a velocidade é suficiente? Ou vai mandar a bola para, para fora de estádio quando for para passar a bola para a O Marselha não joga, não joga grande coisa. Pelo menos contra o PSG, não achei nada de especial. Mas a cena também é o ambiente visto aquele ambiente em casa do, do Marselha intimida um bocadinho. Duarte MMR, obrigado pelo follow. Também posso pedir ao nosso diretor. Estou um bocado esquecido disto. Empréstimo extremo todas as funções: nada, extremo mesmo, nada, e a custo zero. São os tons já no nosso clube. Ou então tenho este. Na corre tanto como o outro, mas nesta parte já, já faz um bocado de diferença. Deixa eu ver aqui. Camelo. O Dylan é o verde, ganha no mental, no físico, visão de jogo e técnica. O outro ganha na defesa, velocidade. E jogo aéreo. Este por acaso não é consistente. Gosta de grandes jogos, mas não é inteligente. Isto também não é muito inteligente. É bom jogador para a National League, é a divisão acima. Líder na nossa liga. E este que é potencial para a League One. Ok. É lá está. É a aceleração e a velocidade estão a chamar mais a atenção. Rome FM do Boston United Vence National League North Manager do mês de outubro. Falem mal agora. Primeiro prémio desta carreira. Falem em carreira. é um curso, não? Ainda não comecei com o curso máximo aqui. Olhem é a nossa ficha. Péssima. A pedidos e instalações. Não a queria. Era um clube-mãe. Do mãe para quê? Para empréstimos? Ainda estamos já há pouco tempo no clube. Só para janeiro é que devo conseguir qualquer coisa. Olha, olha, consegui. Logo à primeira, top. Licença nacional é. Chupa! Como é que é isso, pá? Como é que, como é, que é isso? Bem, não posso estrear na hora. É mais este jogo e depois vou ter que acabar a stream, porque hoje é dia de trabalhinho outra vez. Ontem já saí à meia-noite e meia, para quem era para sair às 10 e hoje está a tá passar uma coisa parecida. Os são já ativos, tem? Pelo menos eu ouvi. Não ouvi isto aí. Rob Strachan. Eu nunca fui estas equipas de visões mais baixas. Mas encontra-se uns jogadores interessantes por lá. Precisa de ter paciência de andar à procura. Uh, como é que posso chegar lá? Se calhar aqui mapa mundo. Inglaterra. Uh, onde é que está aqui? Onde é que está aqui? Onde é que está aqui? Premier League 2. Isso é sub-21. Uh, Community. Camionete... Não. Carabao. criar a cena. Como é que era? Como é que era? Era entrar em Inglaterra, clubes, lista. E agora tenho que puxar isto tudo para baixo. Exatamente. Tem que ser por aqui. Uma seca do caraças, mas. Pronto. Equipas da League 1, da Ligo 2. É até que... Pronto, essas estão aqui fora. É que estão nas divisões de abaixo. Uh, estes andaram muito tempo nas Vanaramas. E jogadores bons agora eu tenho forma de os contratar ou não é a pergunta uh, é a aqui é que se arranjam as bordas aqui é que se arranjam as bordas posso fazer de duas formas ou vem aqui à lista e peço relatório eu não sei quanto tempo é que isto pode uh, pode levar ah nada para pedir não, não dá para pedir o relatório ah, dá aqui. Hum... Afinal, nada. Dá. Nada dá para fazer esquema do relatório. Porquê? Eu queria já desbloquear aqui a... o potencial e a capacidade. Que era mais fácil para não estar a abrir as fichas todas. Posso tentar me orientar por aqui. Mas é uma seca. Ele é velhinho. Este guarda-redes. Presta networks. Pena que não existe a setinha. A setinha dava jeito para passar de clube em clube. Eu se calhar faço isso depois um, com mais calma. Na próxima stream para a gente fazer ainda mais um jogo. Mas lembrem-me. Para ver aqui alguns destes clubes. Por exemplo o Bury também passava muito tempo. Olhem, olhem as condições estranhas de destes homens deve aparecer com cada region neste clube. Sam Burns. Estão a ver? Estão a ver? Só fazer um teste para ver se ele aceitava vir para aqui. Ah, tenho que falar primeiro com a gente. Porra, esses gajos têm agentes nestas divisões. Vou tentar meter aqui promessa para o futuro. Ok, ser é jogador importante. Se calhar estes clubes ainda têm muita reputação. Tel Olha a outra equipa que andava muito nas vanaramas. Ricardo. Oh, olhem aqui o nosso extremo direito: Ricardo Dinanga. Porra. O salário é belíssimo. O valor, péssimo. A transferência. Empréstimo, não aceitam. Fã dinanga dinanga era mesmo tu era mesmo tu aqui para o nosso plantel Ah tá feito é um jogo de paciência uma pessoa tem que estar ali muito tempo à procura ou não guarda redes okay. os que vamos reiniciar aqui esta tarefa qual é o clube Boston United. Olha o Chuk, como é que estás? Começamos na sexta divisão inglesa. Ainda estamos na primeira época. Roby, será que este Roby é melhor do que os nossos? Parece que sim. Os técnicos deste não são nada mal. Este tem é um grande alcance aéreo. Hoje eu agora tenho optado mais pelo Chapman. Mas vou tentar meter o Gregory para a titularidade. Robby, hum, eu acho que essas estrelas não estão muito corretas. Sinceramente, eu acho que aquela avaliação não está grande coisa. Christopher quem é este Christopher Vamos lá, último jogo da stream. Tentar manter aqui a nossa senda vitoriosa. Equipa que ganha não se mexe, não é? Como se costuma dizer. Aliás, Me mudou o me guarda-redes. Mais, como é que estás? Penúltima jornada frente ao Oliveira do Hospital, segundo e ganhei 4-3 aos 90 mais 8. Também já me aconteceu ontem. Foi ontem. Eu também ganhei um jogo, era 96. Eram 6 minutos de compensação, marquei aos 97. <laughs> o 4-3. Brinca, ah, estou em forma, vejam só. Epa, este fato. Este fato, nem o Goxa tem um fato destes. Nem o Gosha. Vou pedir aqui o adjunto. Olha, o adjunto não está com vontade de dar dicas. Não na é é, mas é que eu quero. Vamos apertar. 4-2-3-1 contra 4-2-3-1. Este Scarborough Athletic está na luta. Pela subida direta. Cá estão eles em primeiro. Há condição, 33 pontos. Temos 27 em oitavo fora de lugar de playoff. Ganhando aqui. Começa a acreditar que temos hipótese de lutar. Temos que ganhar. Uh, Bunkaro, obrigado pelo follow. Como é que estás? Parrot. Okay. Eles como é que estão a pressionar? Estão a pressionar muito também. Estas equipas estão a jogar muito na expectativa. DJ! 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 Mais um fora de jogo do DJ. Este homem tem que aprender a bater a linha de fora de jogo. Ele tem sem bola a quanto? 13! E não há forma de se meter em jogo e correr depois. Vamos tentar passar para o espaço. Vou forçar aqui o futebol pelo centro. Talvez os nossos extremos vão ser um bocadinho prestecados com este foco muito pela zona central. Aí este erro, este erro. Recupera, não deixa, não deixa. Ou se metem as motas a correr, está tudo lixado. Mal defendido. Muito mal defendido ali pelo Witten. Sabem porque é que ele defendeu mal? Posicionamento a 5. Metou-se lock que ele ele é péssimo no posicionamento, olhem só a movimentação dele, ó. Sai a pressão. Muito mal feita aquela pressão. Pois este gajo é crack. Vamos, 3 isto. E vou trair isto. Vou deixar o original. Ou às vezes tento acrescentar coisas que eu penso, que olhando aqui para, esses, para o 3D. Que Posso ter proveito disso, mas nem sempre acerto. E mais vale não mexer. Aqui não dá hipótese. Ai. O nosso lateral esquerdo está tá fora da partida. Nem sei como é que ele está a 6.7. Nesta altura já devia estar a 5. Mas temos que criticar. Já estamos em jogo. É, dorme sempre. Depois do falhanço do DJ, falhanço não, fora de jogo. Eles vieram e carregaram. Vieram para cima de mim. Aumentou um bocado na expectativa. A nossa pressão está... Bem, eu acho que isto foi uma grande defesa. Estão a, estão a pressionar aqui só na certeza e está a funcionar bastante bem. Aqui, muito mal, muito mal. Aquele passo não pode acontecer. Vamos, bem. Aqui o número 10 tem que se virar logo. Ele está a jogar muito de costas para, o, para a baliza. Ele recebe e vira e depois é que passa. Bem jogado! Bem jogado! Já as superposições. Eles agora decidem se querem fazer superposições ou não. 45 pontos, 26. Canto. mais uma vez o canto maravilha. Vai, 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 vai! Era para os Jorge. Bora! Sétimo gol do Sotona! O passo foi excelente para aquela zona. Estava sozinho! Nem aqui! Ele entrou ali que também estava sozinho! Muito bem vista. Estou bem fisicamente! Olhem a diferença da minha equipa para, para a deles! Opa, será que é? Antes do intervalo. Era lindo. Era espetacular. Já está. Tom! Como é que ele cortou a bola? Vocês viram este corte? Primeiro foi uma grande defesa e depois vejam um o corte em cima da linha. Ó, oh, grande defesa e este corte aqui. O que é isto? Eu até vou meter atrás da baliza. Olhem só! Como é que se falha esta porcaria? É assim. Que se vê quem é que tem a estrelinha. Assim é que se vê. Porra! Que falhanço foi este! Não gostei, orgulhoso. Como é que... ah, não gostei. As notas não estão nada boas. Inaceitável. Estou desiludido. E não estou contente com a tua finalização. DJ. Eu meti o meu orçamento na tua contratação. E tu já na marca já não sei quantos jogos já chegou. Olhem esta média. P. Aqui, só olhar para a forma, gols marcados, marcou há um jogo há dois jogos atrás. Eu preciso marcar todos os jogos. Pá. Eles poderiam ter feito ali um passe de morte. E tinha dado gol. Não quiseram. Bem leak. na para a frente. Eles estão a defender muito bem. Ali é o Parrot. Parrot. Tem certos jogos que o rapaz simplesmente não aparece. Deixa-me tentar metê-lo aqui. Ah, eu ia meter o organizador móvel, mas ele não é muito capaz disso. Será que é risco? Ah, ah, porque ele não tenha a velocidade, é verdade. Tentar assim. Ver se ele pega mais no jogo ali atrás. O problema é que o ponta-lança se calhar vai ficar ainda mais isolado. Faz tabelinhas. Ai. Gregory, Salvo. Também tem Pode-se meter um 4-2-4. Eu este FM ainda não me virei muito para os dois pontas-lança. de lança. Será que tento? Olha, vou tentar. Parrots. Uh, vamos meter agora quem? Meto duas motas. Não, eu vou pôr este, este de referência. Este é mais avançado de referência. Um trabalhador de apoio. Vamos tentar um trabalhador de apoio. Uh, Para pressionar mais. Quando não tiver a bola. também se acabasse assim empatado não era mal fora de casa é que já podia estar perdendo olhando para este segundo tempo a, a palestra não não encaixou bem a palestra ou o intervalo Eu já estou já a mexer muito. Eles não vão gostar de estar sempre a mexer. Uh, Tala, vais entrar. MC de ataque. Para ver se eu mexo mais ali que o jogo no meio campo. Que o, aquele meio campo está muito paradinho. E vamos despertar aqui os jogadores. É, mas este ritmo, este ritmo é ritmo elevado, é que não vale a pena. Agora estou praticamente com quantas instruções aqui? Uma só. Não, aqui nem sequer estou com nenhuma instrução. No Combola. Aliás, quero é trocar aqui o lateral. está muito cansado. Eu vou deixar o ponta de lança. O ponta de lança está bem fisicamente. 81. Acredita, Boston. Acredita, Boston. É tua. Acredita. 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 O Steniel Lerosa vai ao playoff com quem desce da segunda liga. Uh, esse Lerosa também já está um, há uns quantos anos já tentava esse sobe de divisão. Eles têm um investimento do caraças. Lá o mestre das tintas. a lá o que é. acho que ainda é o mesmo. Caraças, todo. Tô... Caraças. Vamos lá. Começar aqui. Começar aqui a ver se... Vou meter isto a defender. Que é para pressionar mais no meio campo. Olha, olha, olha. Pode ser. Ih, bateu nos dois postos. Bem. O que falei é que eu estou a ganhar o jogo. senão não, ficava com mazia. Depois daquele grande corte na primeira parte. Um remate a bater nos dois postos. sai no contra-ataque. Bem Que antecipação. E a bola no Sotona. Anda. Cruza. Lindo. Passou atrás. Tala. Munei. Viram onde é que o Munei está? Ele foi lá atrás para ajudar a defender. Por isso é que eu gosto às vezes de meter no avançado trabalhador a função defensiva. Ele anda aqui ó. Isso, gera posse de bola. Quanto tempo de compensação é que eles vão dar? Que mal passe! E agora eles vão marcar a gol. Eles agora vêm para marcar a gol. Ajuda defensiva, aí atrás. Vai. Fora de jogo. Isto, isto não está para brincadeiras aqui. Não está para brincadeiras aqui. Vou aqui mesmo o tal extremo defensivo de apoio, extremo defensivo de apoio, Muita ajuda defensiva. Até não era mal. Sabem o que? Metei este tamanho. Assim. Ah, este, três pontos importantíssimos. Não, não posso brincar aqui ao, ao futebol ofensivo. <laughs> Porra. Não me faças isso, FM. Boa falta. Desde que eles não marquem agora. A pita. E o guarda-redes foi lá acima. Calma, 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 calma. Atira-te para o chão, pá. Vamos. Vamos. Estamos na luta, senhores. Estamos na luta. Olha, o João MC Oliveira, muito obrigado pelo Prime. Três meses. Muito obrigado pelo apoio. Como é que estás? Uma, duas, três, quatro vitórias consecutivas. Hoje tivemos aquela desgraça na taça. Um empate e essas quatro vitórias. Infelizmente o S foi sempre um gol. Mas ofensivamente já estou já a marcar mais. Puxando mais atrás. Pronto, já estamos aqui numa série excelente de verdes. Já estamos em quinta. Coisa que teve muito mal. Muito má. Para uma subida a pique. Principalmente com esta vitória. Uh, aqui ainda falta o Shorley jogar pode passar para primeiro com 34 pontos eu agora quero começar a criar um fosso aqui para este oitavo é para ficar mais descansado em lugar de playoff próxima stream, amanhã estou de folga voltamos outra vez, ok uh, Farsley, Erfurt Peterborough Rui... ah, temos FA Trophy é só com clubes desta, destes escalões Aí já posso tentar lutar por alguma coisa. Eu acho que não entram clubes da Vanarama National, da divisão acima. Acho eu. Se não entrarem, pode ser que dêem. Na, na Zona Sul também podemos dar aqui uma vista de olhos. Albans em primeiro. Para quem é anda a treinar clubes aqui na Zona Sul, se quiserem ver onde é que anda o vosso clube, está desta forma. Ah, e o melhor marcador. Do campeonato, gols é o Black 16. Gols já! Porra, isso foi o gajo que marcou um hat-trick! Ih, 16 gols. Isso para mim é uma coisa impossível. Olha um Pinheiro aqui, 1,94m, 17 de impulsão. 16 gols marcados. Porra, e este tem 12. Eu não sei como é que o DJ ainda consegue marcar mais gols. 6 só mais esta aceleração, velocidade, compostura, finta, finalização, sem bola. Pode ser dos colegas que não lhe estão a passar bem. Pode ser disso. Malta, muito obrigado pelo apoio, pela companhia. Infelizmente vou ter que ir trabalhar. Um, vou entrar aqui só na, na Twitch. Para ver quem é que está. Ok. É a malta de sempre. Então hoje vamos dar um raio ao Geofreak. <laughs> Estou sempre a variar entre os dois. Geoffrey e o Core. Essa é a skin, uh, skin do Sas, exatamente. Ponto de exclamação, skin. Ele só muda, é a cor dos atributos. Para mim, nasce sei já a jogar com outras cores sem ser estas. O vermelho é mau. O azul, bom. E o amarelo perfeito. Muito bons. Aqui. Nunca me habituei a jogar com, com, com as cores a verde e a branco. Assim dá mesmo para perceber o que é que é mau e o que é que é bom. Já começou aquela parte da época que tudo começa a dar errado. E estou cheio de medo de começar nessa fase. Perdeste, mas vinhas numa fase muito boa. Ah, se isso, isso é a parte crítica. Ah, isso pode ter sido só uma escarregadela, esse 3-1. Ah, às vezes uma pessoa quer ganhar todos os jogos, mas não é possível, não é? Uh, malta, não se esqueçam Youtube, hoje temos final da temporada com o Rimini taça e campeonato ok, ali uma luta intensa com o Inter se quiserem dar subscribe aí no canal, quem não, não conheceu o canal spam aí um bocadinho o comando e no vídeo da manhã temos o tal jogo especial. <laughs> Grande abraço, fiquem bem e até amanhã, pessoal.